Muito obrigado, agradeço desde já a todos a presença e também o convite que me fizeram. Nesta comunicação, eu foco-me numa parte específica da minha tese de doutoramento. Mas eu já explico isto, a minha tese é sobre os efeitos da grande recessão, ou seja, do período pós-crise de 2007. E portanto, o grande crash das bolsas e depois de toda a década que se seguiu, que é conhecida na gíria da economia como a grande recessão, e eu na tese acabei por procurar os efeitos disto no discurso económico, no discurso da política em Portugal e também no, na cultura, e na cultura acabei por me focar no fim muito no caso do cinema, portanto, das representações no cinema da crise. Faço aqui um ligeiro introito para contextualizar este assunto. Depois eu faço muito um paralelo entre o cinema de Hollywood, depois e o cinema nacional, e depois analiso sobretudo de um ponto de vista primeiro quantitativo e depois com uma interpretação de alguns filmes que se fizeram em Portugal naqueles anos, como é que a crise foi representada no cinema português. E depois no fim faço algumas conclusões. Começando, para contextualizar um pouco, desde 2008, a grande recessão marcou um ponto de inflexão na economia, na política e na cultura à escala global, embora obviamente com ritmos e particularidades geográficas muito diferentes. Portanto, como eu disse, eu concentro-me muito aqui nesta comunicação, sobretudo nos efeitos da grande recessão e nos seus ecos no cinema português e também tentando estabelecer esse paralelo com o cinema de Hollywood, que é a indústria cinematográfica à escala global e por essa razão tem um papel único na formatação daquilo a que poderíamos chamar uma imaginação da crise. Eu segui aqui muito aquela divisão centro-periferia, semi-periferia, que vem da teoria do sistema mundo do Immanuel Wallerstein e que teve uma influência grande na obra do Boaventura de Sousa Santos e, digamos, naquilo a que se chama por vezes a escola do SES. E neste esquema, eu diria que o cinema de Hollywood pode ser visto como representante de uma imaginação central da crise, ao passo que Portugal eu conceptualizei e interpretei, sobretudo, como representante de uma imaginação periférica, ou, no caso, semi-periférica, da crise. No entanto, como isto seria muito grande, se eu fosse também a incluir aqui a parte de Hollywood, a minha comunicação é incide, sobretudo, no caso português, eu deixei a parte de Hollywood muito resumida. No caso do cinema, que é um setor com ciclos de produção que são relativamente morosos, os filmes onde se vê ecos da crise em Portugal começam a sair a partir de 2015, quando os anos da Troika, ou seja, já no final dos anos da Troika, que vão sobretudo de 2012 a 2015, justamente. Eu concentrei a minha análise sobretudo em três filmes, que são As Mil e Uma Noites, do Miguel Gomes, que é de 2015, o São Jorge, do Marco Martins, que é de 2016, e A Fábrica do Nada, do Pedro Pinho, que é de 2017. Desde então, saíram mais alguns filmes, por exemplo, O Colo, da Teresa Vilaverde, que já é de 2018, e também há alguns documentários, mas esses já não entraram na análise. Portanto, o que se segue está um pouco desatualizado, mas eu não creio que altere grandemente as principais ideias. Só para resumir muito, eu na parte em que analiso o cinema de Hollywood, digo nessa parte que Hollywood tende a imaginar muito o cinema enquanto apocalipse, ou seja, há uma tradição que vem dos filmes catástrofe, os filmes, que é um género cinematográfico que explora sempre as ideias da catástrofe, do apocalipse, normalmente o catástrofe, catástrofe natural ou uma ameaça, um cometa que vem destruir a Terra, todo este tipo de imaginários, filmes como O Tubarão. Portanto, eu faço referências a esse tipo de género para dizer que o Hollywood tende também a representar as crises económicas muito por este prisma do filme Catástrofe e que retrata a crise como um apocalipse que ameaça a humanidade de alguma forma. No caso dos anos ali desta última década, né, de 2010 para a frente, eu digo que eu identifiquei sobretudo duas grandes abordagens de Hollywood à crise, foi aquilo que eu chamei de uma crítica moral e emocional, ou até uma crítica moralista, que tem sobretudo a ver com a ideia da crise como,
digamos, uma crise de valores, uma crise ética, ou seja, a humanidade, a sociedade ou qualquer coisa está infectada, está afetada por maus valores, normalmente personificados em personagens vilão, ou seja, a elite financeira corrupta, maligna, que prejudica as famílias trabalhadoras ou os desapossados, este tipo de imaginário, normalmente através de narrativas bastante personalizadas, não é? Um protagonista bom, com as elites corruptas que são más. E vemos um pouco isto em filmes como, por exemplo, Nas Nuvens, que é um filme do Jason Reitman, de 2009, em que o George Clooney é uma pessoa, é um funcionário de uma empresa que se especializa em ir de empresa em empresa, noutras empresas, explicar aos trabalhadores porque é que eles estão despedidos, não é? E explora um pouco essa a sua vida muito jet set, sempre entre aeroportos, a ir de um lado para o outro nos Estados Unidos, a explicar aos trabalhadores que vão ser despedidos, mas a tentar dar-lhes uma perspectiva motivacional de que aquilo é uma grande oportunidade para eles e que eles podem refazer a sua vida de uma forma fantástica dali para a frente. Para além desta crítica moralista emocional, eu identifico uma outra segunda grande linha de filmes que são o que eu chamo abordagens pseudo-celebratórias ou satíricas. Eu vejo isto em filmes como, por exemplo, Wolf of Wall Street. Isto é aquele filme do Martin Scorsese. Eu não me recordo qual é o título deste filme em português, mas se recordam, é aquele filme com o Leonardo DiCaprio, de 2013, que na verdade nem sequer trata dos efeitos da Grande Recessão. É uma história, na verdade, da década de 1980, mas que, pela altura em que ele saiu, foi inevitavelmente recebido como uma parábola do capitalismo no tempo da Grande Recessão. Ou também um outro filme, que é o The Big Short, do Adam McKay, que é de 2015, que esse sim foca mesmo os acontecimentos específicos da crise do subprime, e que são filmes que, no fundo, mostram as elites da finança, não é? Que são centrais, são os protagonistas centrais destas narrativas, mostram-nos como figuras excêntricas, figuras extremadas. E, portanto, aqui eu digo que são abordagens pseudo-celebratórias, porque de facto retratam o excesso e a loucura e a vida em grande estilo das elites de Hollywood, como a raiz que leva depois à sua queda em desgraça. E, portanto, aí está uma componente que diríamos crítica e satírica, mas na verdade muitos destes filmes focam-se justamente no lado mais celebratório, de tal forma que há quem possa ver ali uma feroz crítica do capitalismo, mas há também quem possa ver ali, no fundo, uma celebração dele. Ora bem, passando à frente destas duas grandes tendências que eu vi nos filmes de Hollywood, eu passo agora à produção do cinema nacional, em que eu vejo a crise como uma imaginação nacional, ou seja, a crise para mim é uma categoria que pode servir para ver retrospectivamente a evolução do cinema português ao longo das décadas. Portugal, enquanto uma economia semi-periférica, teve historicamente excedentes económicos limitados para atividades como o cinema. E para além disso, como teve ao longo do século XX uma população de cerca de 10 milhões de pessoas, com níveis limitados de literacia, de urbanização, etc., tudo isto contribuiu para ter um mercado doméstico relativamente limitado. E estas limitações estruturais condicionaram historicamente o setor do cinema em Portugal de uma forma muito particular, muito marcada por um certo dirigismo de Estado e também por uma polarização particular entre os setores ditos do cinema comercial e do cinema de autor. Para além disso, e isto é uma coisa que eu argumento noutra parte da tese, no domínio do senso comum, dos imaginários, das representações, Portugal viveu praticamente todo o período pós-2002, quase sem interrupções, sempre sob um espectro e uma ideia de crise permanente. Porque já tinha havido uma recessão em 2002, 2003, na altura do Durão Barroso. Depois há uma recuperação ali por alturas de 2007, 2008, nos governos de José Sócrates, mas ela é fugaz e logo a seguir vem a grande recessão na economia mundial e volta-se a entrar numa lógica de recessão. Portanto, são quase duas décadas seguidas, sempre sob uma ideia de crise. E, portanto, as percepções culturais e as representações da crise após 2008 e depois nos anos da Troika, elas, para mim, vêm numa linha de continuidade com o período anterior a esse. Ou seja, como agravamento de uma situação que já era má e que piorou, ao contrário de ser uma conjuntura que até era boa e que, de repente, se foi abaixo, como foi noutros países.
Voltando, no setor de cinema em Portugal, os realizadores contam com um mercado interno na casa das dezenas de milhares de espectadores, no melhor dos casos, e é raro, nas centenas de milhares de espectadores, e têm horizontes de exportação relativamente limitados fora do circuito do cinema de autor, que já é um circuito minoritário em termos de público. Ora, em termos económicos, isto é uma base débil para sustentar uma indústria lucrativa. E, portanto, historicamente, em Portugal, a produção cinematográfica foi muito marcada pelos ciclos das políticas de Estado. E às vezes, ocasionalmente, mas bastante menos, ocasionalmente também pelos ciclos dos mecenas e dos financiadores privados. Ou seja, a história do cinema português está estreitamente ligada com a história das políticas para o cinema português e dos critérios que estas políticas seguiram para financiar, para promover e também para censurar o cinema. Aqui o caso português representa uma variante nacional de uma lógica que, na verdade, marca todo o cinema europeu, que é um cinema muito dependente do financiamento estatal. Normalmente, as décadas de, no, nas histórias do cinema português, considera-se que as décadas de 1930 e de 40 são a era inaugural em Portugal do cinema como entretenimento de massas e também como propaganda de Estado. Esta é a chamada Idade de Ouro da Comédia Portuguesa, filmes como A Canção de Lisboa, O Pátio das Cantigas, O Leão da Estrela, comédias ligeiras que exibiam as vedetas do teatro e da revista da altura em enredos ligeiros, centrados esses enredos em pequenas intrigas pessoais e românticas, que se passavam quase sempre em Lisboa, e aliás, de tal forma que há quem chame este género mais do que comédia portuguesa, são as comédias de Lisboa. Que era uma cidade que era representada com uma imagem idealizada e muito romantizada, como se fosse um aglomerado de aldeias onde toda a gente se conhecia, onde todas as personagens estão sempre sob a tutela de alguém, seja o patrão, seja a família, seja o vizinho, o que subvertia a ideia de liberdade normalmente associada à vida na grande cidade. Este quadro simbólico também convinha à visão do ideal de sociedade do Estado Novo. Consistia muito num país orgulhoso da sua história, fiel ao imaginário rural, a família, a igreja, etc., e que recusava os excessos e os males da modernidade, a industrialização, a urbanização, a luta de classes, o socialismo. Ora, dos anos 30 para 40, depois, a partir dos anos 60, este panorama começa a ser contestado pelo movimento do cinema novo, que é uma nova geração de realizadores, muito influenciados pela Nouvelle Vague francesa ou pelo neorrealismo italiano, e que começa a afirmar em Portugal o cinema de autor como um gesto de resistência política e estética. Incluo aqui filmes como Os Verdes Anos, do Paulo Rocha, que é de 1963, ou O Bellarmine, do Fernando Lopes, de 1964. São filmes que inauguram narrativas já centradas em personagens inadaptadas e mal vistas, face aos preconceitos de uma sociedade que é representada como uma sociedade conservadora e atávica. Este é um modelo narrativo fixado ali naquela década de 60 que influencia, a meu ver, todas as gerações posteriores de realizadores, nomeadamente no cinema de autor. As circunstâncias sociais que aquela geração de realizadores nos anos 60 enfrentou, a ditadura, a censura, a falta de recursos económicos e também a falta de público, empurrou estas principais figuras deste movimento numa fase inicial, para uma dupla recusa do Estado e também do mercado. Mas na passagem dos anos 60 para os anos 70, portanto, ainda sob o Estado Novo, eles começaram a ocupar lugares no aparato institucional que, naquela altura, se desenvolve e que dura até hoje e que marca o cinema em Portugal, que consiste num instituto público, que hoje se chama UICA. É um instituto público financiado por impostos que financia a produção de filmes através de um sistema de concursos, avaliados por júris, e estes júris normalmente são baseados na base de um prestígio e de reputação que os realizadores e outras figuras têm no meio do cinema português. Este sistema, desde essa altura, financia à volta de uma dúzia de filmes por ano, que são escolhidos através de critérios que, por norma, são favoráveis ao cinema de autor e sem grandes requisitos de sucesso comercial nas bilheteiras. Isto depois tem consequências na forma como o cinema português se foi estruturando e desenvolvendo nas últimas 4 décadas, digamos, dos anos 70 para a frente. A partir dos anos 80, através de figuras como João César Monteiro e, particularmente, o Manuel de Oliveira, o cinema de autor português ganha um reconhecimento internacional assinalável no público cinéfilo em França, e a partir daí, depois, a sua reputação e a reputação do cinema português alastrou para outros países.
A influente revista Caia do Cinema começa a falar de uma escola portuguesa que é vista e apresentada como uma escola com uma linha coerente de resistência a Hollywood, com uma estética artesanal que lhe confere um estilo artístico inovador. Portanto, isto aqui é uma lista com os países que têm mais filmes nas listas de melhores do ano na Caia do Cinema, nas décadas de 1981 a 2016. A Caia do Cinema é uma revista francesa, que é das mais importantes revistas de cinema do mundo, que apela muito a um público muito cinéfilo. E como se vê aqui, os Caia foram centrais na criação desta imagem do cinema de autor português, ao colocar este cinema sistematicamente nas suas listas de melhores filmes do ano. Neste período, como vemos, Portugal é o terceiro país com mais filmes, só atrás da França e dos Estados Unidos, e à frente de pesos pesados do cinema mundial, como o Japão, a Itália, a Rússia, o Irã. E, portanto, este reconhecimento pela imprensa especializada alastrou do circuito destas revistas para os grandes festivais internacionais de cinema, Cannes, Festival de Nice, Veneza, Berlim, Toronto, etc. E a partir daqui, depois, também abriu portas para a exibição comercial em sala num conjunto de países relativamente pequeno, que determinam a recepção do cinema português à escala global até hoje. Acima de tudo, o mercado francês e depois também Itália, Espanha e Alemanha. Aqui falamos sobretudo de cinema de autor. O cinema de autor é o cinema português que é exportado. O cinema comercial dirige-se essencialmente, quase exclusivamente, ao mercado doméstico e não tem exportação quase nenhuma. O cinema de autor tem uma expressão de bilheteira em Portugal muito pequena e residual, mas depois, no circuito internacional, e sobretudo nestes quatro países que eu disse, multiplica a sua audiência para o dobro, o triplo e às vezes até para 20 vezes mais. Em termos de temas principais, o cinema dos anos 80 concentra-se sobretudo numa questão nacional. O Manuel de Oliveira, o João César Monteiro, colocam nos seus filmes o próprio país, Portugal, como uma questão e quase sempre sob uma luz pessimista. Eles fazem, no entender de vários autores, um luto impossível de um país que quer ser outra coisa qualquer, que não aquilo que efetivamente é. É um cinema que se centra muito nas contradições e na asfixia de ser português, mas não querer ser. São narrativas dominadas por um contraste entre aquilo que existe e que é mostrado como um país atrasado, paroquial, conservador, e aquilo que deveria existir, um país desenvolvido, cosmopolita, progressista, etc. Aliás, o Jacques Lemierre, que é um autor francês, mas que se dedicou muito ao cinema português, num texto retrospectivo, ele diz isto, ele fala do cinema português como representando, e cito, uma nação onde o auto-menosprezo enquanto país é uma atitude cultural constante. Após esta geração dos anos 80, nas décadas de 90 e 2000, vem uma nova geração de realizadores, o Pedro Costa e a Teresa Vilaverde, o João Canijo e muitos outros, que passam desta fixação na ideia da nação para um olhar mais internacionalizado e genérico. Nesta altura, registra-se também um grande crescimento na produção de documentários. Mas apesar de um olhar menos focado no que é especificamente português, mantém-se uma certa atração pela negatividade e pela marginalidade social. Os protagonistas dominantes nos filmes deste período são criminosos, são imigrantes clandestinos, toxicodependentes, mães adolescentes, em suma, figuras marginais. Os temas dominantes são a pobreza, o desemprego, as dependências de substâncias, a violência doméstica. Também se vê neste período a figura e a imagem dos subúrbios da grande cidade, começa a ganhar importância. E, portanto, mantém-se da geração anterior, que vinha dos anos 80, um certo olhar negro, mas talvez um olhar menos satírico, menos preocupado com a ideia de uma particularidade ou de uma patologia especificamente portuguesa, e em vez disso, um tom mais neutro, mais isento de teorizações, interpretações, juízos morais. Ou seja, esta tendência reflete um movimento naquela altura dos realizadores de se tentarem afastar de um país imaginado para se aproximarem de um país, entre aspas, real, um país afligido por problemas sociais agudos, que o tornavam na altura uma das sociedades mais desiguais da Europa e ainda hoje continua a ser um dos países com índices de desigualdade maiores a nível da Europa. Portanto, em suma, já antes da crise de 2007 e da grande recessão que se seguiu na década de 2010 para a frente,
A crise, a meu ver, era um tema premente no cinema de autor português, embora fosse vista e tematizada mais como uma crise nacional do que como uma crise económica ou capitalista. Bom, então, passando agora para os anos da Troika. Os anos da Troika foram um momento, que são sobretudo 2012, 2015, são um momento em que as ondas de choque atingiram com muita força a economia portuguesa. Nestes anos, registou-se aqui uma queda acentuada do público, cerca de 25% nas salas de cinema do país, que é aqui, podem ver aqui no traço mais acima, a bilheteira em Portugal. A bilheteira em Portugal caiu nos anos da Troika, em 2011 era 16 milhões, caiu para cerca de 12 milhões em 2014. Verifica-se que esta queda foi mais acentuada para os filmes americanos do que para o resto, o que sugere que foram sobretudo os espectadores das grandes produções de Hollywood que naquele período se retraíram nos seus hábitos de ida ao cinema. O pacote de austeridade, com a chamada Troika, do FMI, do Banco Central Europeu e da Comissão Europeia, determinou cortes maciços no investimento público e, no caso do cinema, isto assumiu a forma extrema de um corte total de todo o financiamento público ao setor que ocorreu em janeiro de 2012. Podemos ver aqui também. Estes cortes produziram, induziram, digamos, um corte da produção de cinema em Portugal para cerca de metade, ali no período, sobretudo, a seguir a 2012. Esta queda na produção, no entanto, não se refletiu de imediato em sala, porque naquele momento até houve um ligeiro aumento dos filmes que foram lançados. Porque já havia filmes que tinham sido produzidos anteriormente e, portanto, estavam acumulados, estavam em reserva e foram sendo lançados naqueles anos. No entanto, a partir de 2014, a crise foi aguda no setor de cinema, sobretudo ali 2011, 2012, 2013. A partir de 2014 há uma recuperação e a partir de 2016, que é já aqui a parte final deste gráfico, a produção já estava mais ou menos a níveis anteriores à Troika. Ora, eu digo que os anos da Troika tornam-se num tema mesmo em termos da temática dos filmes, a partir de 2015. As Mil e Uma Noites, que é do Miguel Gomes, 2015, inauguram esta tendência e ela depois continuou em filmes como São Jorge, do Marco Martins, 2016, e A Fábrica do Nada, do Pedro Pinho, 2017. Esta sucessão relativamente rápida de filmes sobre a crise, em serem apenas 2 anos, sugerem que há aqui um impacto da recessão e da crise económica no imaginário cinematográfico que não tinha ocorrido em recessões económicas anteriores no país. Nas narrativas destes filmes, a ideia de crise e das suas consequências é central, e estes filmes abordam-na já não tanto sobre o prisma de uma aberração nacional, mas antes como uma manifestação local de um problema global, que é o capitalismo e as suas crises. As Mil e Uma Noites é um longo exercício, cerca de 6 horas, dividida em 3 partes, que teve uma recepção muito entusiástica no circuito dos festivais e da imprensa especializada. A narrativa baseia-se em acontecimentos reais, reportados pelos média entre agosto de 2013 e julho de 2014, um dos períodos onde a crise da Troika foi mais aguda. Foram estes acontecimentos, estas notícias foram recolhidas pela equipa de jornalistas e guionistas e os adaptaram a uma série de episódios contados sob uma forma de fábula. São muitos episódios, eu até tinha aqui vários, mas eu vou aqui resumir só a um, que é este último que está aqui representado nesta imagem. Nesta imagem está aqui um dos 11 contos que vem nas Mil e Uma Noites, que se chama O Banho dos Magníficos, que se centra num sindicalista já envelhecido e com problemas de saúde, que está em luta numa cidade portuária para encontrar gente que mantenha viva a tradição de um banho ritual no dia de Ano Novo, nas águas gélidas do mar. O sindicalista entrevista, entre aspas, candidatos, que na verdade são pessoas reais, que contam as suas experiências pessoais da crise. E nestas entrevistas, realidades como o desemprego, a desconsideração pelos serviços do Estado, os bancos alimentares, problemas de saúde mental, são representados pelo meio muito simples, mas dramaticamente muito poderoso, do testemunho pessoal. No final deste pequeno conto, os candidatos reúnem-se numa multidão barulhenta na praia, que se pode bem ver aqui, aliás, também com bandeiras de outros países, que representam também os imigrantes, e a multidão avança sobre as águas numa encenação que pode ser vista como um ritual de purificação, dignidade e resistência face à adversidade.
No campo geral, eu vejo nas Mil e Uma Noites uma crítica, em primeiro lugar, do próprio cinema, através do qual se desenvolve também, secundariamente, uma crítica do capitalismo. No São Jorge, aposta, em vez do experimentalismo e da fusão de géneros, que é muito forte nas Mil e Uma Noites, aposta sobretudo numa abordagem renovada à tradição do neorrealismo. O foco aqui é mais nos efeitos da crise numa só pessoa, que é aqui o protagonista, numa grande interpretação do Nuno Lopes, que faz de Jorge. O Jorge é um desempregado que vive com os pais e que ocupa o seu tempo no ginásio de boxe do seu bairro, a ganhar trocos, e a participar em pequenas competições locais de luta. O Jorge descobre que a sua ex-mulher, que é uma brasileira negra que trabalha nas limpezas, quer regressar ao Brasil levando o filho de ambos. E daqui ele lança-se numa busca desesperada de desemprego para tentar evitar que a mulher vá para o Brasil com o seu filho e se volte a juntar com ele e a viver com ele. Ele encontra trabalho numa empresa de cobrança de dívidas difíceis e, portanto, acompanha os cobradores da agência em visitas a devedores, a bairros degradados, a armazéns, a mercados, de madrugada, onde tenta intimidá-los para pagar as dívidas. Vai-se revelando que os devedores são pessoas esforçadas e pessoas que passam grandes dificuldades, tal como o protagonista, e vivem em pobreza e afogados em dívidas, apesar de terem emprego. Ele acaba por receber ordem para espancar um vendedor de fruta, mas ao tentar fazê-lo, condói-se, e não consegue cumprir a ordem, dilacerado, por se ver no dilema de ter de ser um papel, de ter de ser um predador que se alimenta de presas iguais a ele para sobreviver. No entanto, sob uma pressão cada vez maior dos seus chefes e desesperado para não ser despedido, Jorge acaba por encontrar num chefe de restaurante que está a tentar manter à tona o seu negócio, mas que é de classe alta, encontra ali uma vítima suficientemente diferente dele em termos sociais para conseguir passar à violência. No entanto, no momento em que ele está a espancar este chefe de restaurante, a vítima acaba por se suicidar à sua frente. Falar no último filme, que é A Fábrica do Nada, onde se mistura este tipo de realismo com outros registros, para propor uma narrativa mais alargada sobre o capitalismo, e que eu digo que ele constitui uma novidade, no cinema português. A Fábrica do Nada, coloca mesmo o capitalismo como questão, e eu digo aqui que neste filme as paisagens degradadas da cintura industrial a norte de Lisboa são filmadas como se pudessem ser uma paisagem em qualquer lado, podia ser na Inglaterra, nos Estados Unidos, e sem uma grande busca de particularidades portuguesas. Neste sentido, eu vejo aqui neste filme, digamos, o culminar de um movimento como a desnacionalização do cinema português. A Fábrica de Nada vai mais longe e aborda também explicitamente a crítica do capitalismo como um tema em si. A história é em si à volta de um grupo de trabalhadores que está em luta contra a gerência contra a gestão da sua fábrica e que acaba por ocupá-la e colocá-la em autogestão. No filme transparece uma abordagem vagamente anarquista à crise, que confronta sem panfletarismos nem moralismos as múltiplas contradições do capitalismo contemporâneo, mas hesita nas conclusões da sua própria abordagem. Em todo o caso, este filme para mim representa talvez a maior inovação, mesmo em relação aos anteriores, que é uma vontade de colocar o capitalismo como um problema em si, um problema que se desenrola num local específico, que é Portugal, mas em que isso é secundário. E no fundo tem um alcance universal, digamos. Este é o gesto que distingue como novidade A Fábrica do Nada. É um filme que coloca pela primeira vez o capitalismo universal como um problema. A crise económica, a recessão, etc. Bom, para concluir então, isto já vai muito longo, como eu temia, em minha opinião, a crise potenciou mudanças estéticas e narrativas possivelmente duradouras no cinema português. Ela deu um estímulo a um imaginário cinéfilo menos marcado por noções da nação como subalternidade, e um olhar com os olhos mais postos no exterior. Um cinema, eu diria, que se vê a si mesmo como materialmente mais pobre que os cinemas dos países mais ricos, portanto, um cinema materialmente pobre, mas epistemologicamente ao mesmo nível que o centro. Este cinema não olha para a crise já como um fado nacional de pendor antropológico, mas como uma manifestação particular de uma realidade universal, que é afirmada de uma forma cada vez mais explícita, o capitalismo. Para além disto, o cinema nacional continua a contrabalançar a sua escassez de meios com um nível de autonomia artística maior, que
nas cinematografias dominadas pela lógica industrial e do lucro, como Hollywood. É difícil imaginar em Hollywood filmes com a veia experimental das Mil e Uma Noites ou da Fábrica do Nada. O cinema de Hollywood, para concluir, sublinha muito o papel das elites financeiras que desencadeiam a crise, mas em Portugal essas elites são estrangeiras e distantes e, portanto, não se podem cristalizar em personagens de vilões que sejam credíveis. E, portanto, o cinema português tenta focar a crise não pelos olhos das elites, que são pouco relevantes das elites portuguesas no contexto global, mas sobretudo pelos olhos das classes baixas, com as quais busca uma cumplicidade e empatia a nível narrativo. Se consegue depois fazer isso a nível da recepção pelo público, é uma questão diferente. Portanto, eu diria, mesmo para concluir, que nas representações de Hollywood eu identifico sobretudo uma abordagem didática, um didaticismo da crise, dentro de uma narrativa convencional, que assenta mais em protagonistas bons, em vilões, com uma conclusão da narrativa que resolve o conflito entre o bem e o mal. Já no cinema português de crise, por outro lado, identifico sobretudo um maior experimentalismo, uma maior ousadia no forçar de limites e justaposições de géneros, tais como o drama, o documentário, mesmo até o musical, na Fábrica do Nada chega a ter momentos de musical. Vejo também mudanças súbitas na direção do enredo, falta de uma conclusão narrativa, uma conclusão da tensão dramática no final, e enredos que não estão tão centrados em agarrar a atenção do espectador, mas mais em suscitar efeitos de surpresa, de absurdo e de estupefação. Bom, isto deve ser cortado, mas fico-me por aqui e peço desculpa pelo